Hoje em dia, quando a gente fala em estudar para a área de tecnologia, computação em nuvem, você tem YouTube, você tem o próprio Facebook, você tem Instagram, você tem muitos recursos à disposição que você nem precisa parar e ler, você fica num estudo meio que passivo, que é como se estivesse assistindo uma série da Netflix, do Disney Plus e etc. Você para, pega o seu celular, o seu tablet ou seu notebook e você começa a assistir, a consumir conteúdo, pedaços de conteúdo, tá? É como funciona, por exemplo, o Instagram hoje em dia, como funciona até o próprio YouTube, pequenos vídeos que vão sendo jogados na tua audiência e você começa a consumir aquilo e a ter absorção. Como é que era no passado? No passado você tinha que obrigatoriamente entrar numa faculdade, ler vários e vários livros, né, e ir para exaustão aquilo.